É uma história que fala sobre o real, portanto, sobre aquilo que nos rodeia. É uma história com um urso e com uma raposa, mas que no fundo são espelhos da nossa sociedade. Portanto, é uma forma também de nos rever a partir das fábulas. Portanto, fomos buscar muito das fábulas antigas, do Esopo, La Fontaine, os músicos de Bremen, para poder falar um bocadinho daquilo do aqui e do agora e, de certa maneira, com isso comunicar com o público de hoje. Olha, só se foi o urso para da tua panela. Quando fizeste arroz, que a vida ela foi mexer, não é? O que é que quer dizer? Oh, mulher, é que já se falar em urso polar aqui no Vale das Flores. Mas tu não ouves as notícias, é muito ignorante. Olha o urso, ai, que bonito. É que tem ali mais um. O urso é um animal que veio do Ártico e, portanto, veio parar aqui a uma terra estrangeira. De alguma forma, eles são imigrantes e vêm parar aqui a Coimbra, aqui ao Vale das Flores. A raposa, ao contrário do urso, é pequenina, é manhosa e, portanto, rapidamente consegue sobreviver neste mundo um bocadinho inóspito para os animais. E há muitas galinhas que põem muitos ovos, que havia muita comida. Comida! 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 Oh, tens o urso, pelo contrário, tem mais força, mas tem mais dificuldade em sobreviver neste mundo. Portanto, são dois animais antagonistas um do outro e só juntos é que eles conseguem realmente criar um futuro melhor para eles aqui no Vale das Flores. Marta Maria! Mamá, consegues me ouvir? Foi aqui, neste lugar, que o perigoso Nanu foi avistado pela última vez. E o que é que descobriste até agora? O urso está em pânico com os rugidos e estranhos cantares que se ouvem no vale. O urso come tudo o que lhe aparece pela frente. Nós não quisemos criar nenhuma moral com a história. Quisemos, assim, que as pessoas pudessem rever, pudessem um bocadinho ir buscar também memórias, principalmente os adultos, de coisas desde os estendais, desde a vizinhança, o modo de vida num bairro. E, portanto, é um bocadinho perceber como é que, através das alianças e da amizade, tu consegues superar as dificuldades que encontras na vida. Eu acho que é muito divertida e é um trabalho muito exigente para os atores, são dois, e o Nuno e a Inês fartam-se soar aqui todos os dias e portanto, mas acho que também lhes dá muito gozo. Era assim, estando fora era um espetáculo que eu gostava de estar dentro a fazer. Um urso e uma raposa que vieram parar a uma cidade. O urso é burro. Deixou-se enganar. O urso é burro. Deixava-se enganar pela raposa. Sempre. Sempre a apanhada do major, eles...